Amigos ligados, Cine Brasil TV, estamos começando mais um Estilo Radical diretamente aqui de Teresópolis. Estamos saindo em direção a uma nova aventura. E a aventura de hoje, nós vamos até a Argentina, até Mar del Plata, com nossos amigos Josimar e Paulinho, que tá vindo aí. Eles que são de motoclube do Bode do Asfalto, estão vindo aí. E a gente hoje vai participar junto com eles, indo até lá, Mar del Plata, e mostrando um evento belíssimo da Harley Davidson. É um evento internacional. E a gente vai participar também do programa Estilo Radical. A gente não poderia ficar de fora, né, Josimar? E acompanhando vocês, obrigado pelo convite da gente poder também participar junto com vocês. Ok. Bom dia para todos. Nós estamos agora preparando essa missiva, aliás, executando essa missiva, que já foi preparada alguns meses passados. Trata-se do encontro da Harley Davidson, encontro de arleiros de Mar del Plata, na Argentina. E nós estamos com a previsão de chegada em 4 dias lá, sem pressa, passando por Curitiba, Florianópolis, Porto Alegre, entrando pelo Chuí, atravessando o Uruguai, pousando em Montevidéu e depois indo a Buenos Aires e, por final, no dia 3, vamos chegar em Mar del Plata com toda a tranquilidade e proteção divina, se Deus quiser. São vários dias aí que a gente vai estar junto, né? E eu espero que corra tudo bem, a gente vai todo equipado aí e as motos já estão preparadas. E o nosso amigo Paulinho também está vindo aí, ele também é integrante do Bode do Asfalto e é um grande motociclista também. Primeiramente, obrigado também pelo convite. Ah, de nada, Raça. Vai ser uma alegria você participar com a gente. Eu e o Josimar já fizemos outras viagens e geralmente é gostoso a viagem. Tá todos aí, uma boa tarde. Valeu, então. Então, Josimar, vamos pegar agora até Taubaté, talvez, até São Paulo. O justo será a previsão é Taubaté. Já são 15 horas, né? A gente chegando em Taubaté, são 370 quilômetros aproximadamente. Vamos pousar em Taubaté, amanhã cedo a gente sai, pousa em Curitiba, tudo tranquilo, atravessar São Paulo de manhã. Sempre é um martírio, numa sexta-feira ainda por cima, mas se Deus quiser vai dar tudo certo, né? E é uma honra muito grande, viu, Raíssa, levar você com a gente nessa viagem aí. Comigo com o Paulinho já rodamos alguns quilômetros aí pelo Brasil e vamos agora fazer essa viagem internacional. Em nome da nossa equipe, em nome da nossa família que vai ficar por aqui, em nome do Mototube Bode do Asfalto e também do programa Estilo Radical. É isso aí. E ó, nós vamos dar todas as dicas para você também que quiser fazer um passeio. Vai estar aí uma dica, ele que já tem experiência no assunto vai passar as dicas para a gente e a gente vai dar aquelas dicas de parada, de que levar. E isso tudo a gente vai estar mostrando no programa de hoje. Então continue ligado com a gente, que agora sim a gente vai partir para a Mar del Plata. E continue ligado com a gente, valeu. Vamos lá então, valeu. Antes de sairmos, a gente veio aqui fazer uma oração, que Paulinho aí já veio fazer uma oração aqui na igreja. Que é Paulinho, Paulinho é devoto de Santo Antônio, né? O nome dele é Antônio Paulo, inclusive. Então a gente sempre quando viaja para aqui, Paulinho faz uma prece, eu dou uma procuração para ele me representar perante Santo Antônio ali, aí eu fico tomando conta das mortes enquanto ele vai lá rezar. Isso aí é uma tradição nossa, já há mais de 2 anos que a gente viaja junto, a gente sempre passa aqui para Paulinho fazer oração, e às vezes eu vou também com ele. É que aqui também é muito mutuado o negócio da doação, de doação na igreja, né? Por isso a gente fica aqui tomando conta e vocês estão com a gente documentando isso aí. Bom, agora vamos colocar até a seropédica, vamos parar em seropédica, vou tomar uma água, um café. Entendeu? E depois vão tocar até Resende ou Aparecida.
temos a nossa primeira parada aqui. 125, né? Mas olha, muito quente, né? Deve uma graça, ele tá encharcado. Toma água, que é emergencial. Olhinho, tá bravo, né? Hoje tá também quente, né? Tá bom. Saímos um pouquinho tarde, mas acho que deu pra gente fazer um bom trajeto, né? Viemos uma puxada boa. É isso aí. Depois de rodarmos mais de 350 quilômetros, né? Considerando o temporal que nós pegamos, né? Todo mundo está um pouquinho molhado. Nós estamos chegando, chegamos em Taubaté, no São Michel. E vamos agora repousar, já são 10 horas, quando são mais 7h30, 8 horas, a gente já está batendo mais. A gente está inteiro, né? Para viagem. Tinha uma queda de pressão, de força de calor, né? No Rio de Janeiro, mas graças a Deus está tudo bem. Cafezinho de da manhã, bom, né, Brad? É bom poder segurar a onda, até porque nós vamos atravessar São Paulo, o centro da cidade. E essa hora, hoje é sexta-feira, o trânsito está bastante pesado. Então, vamos precisar de todo mundo de volta para poder suportar, talvez, aí, uma hora e meia. E até Curitiba, né? Chegamos em Curitiba hoje ainda, então, estaria lá se Deus quiser. Tá ali, então. Olhinho tá ali. Paulinho tá ali, só também já fazendo café de manhã. Tá tudo tranquilo, né, Paulinho? Ah, sim. Hoje mais um dia aí, né? É, isso aí, ó. Motociclista, a gente tem que... sofre um pouquinho, mas... Bora, chuva de novo. Vai descer aqui, hein? Taubaté aí, ó. Bom, então vamos partindo aqui de Taubaté. A moto que eu tô indo é essa aqui, ó, uma BMW 650. Que é onde que a gente vai tentar chegar daqui a pouquinho em Curitiba. Aí aonde? Cinza aqui, ó. Não, não
falou, nós somos aqui. Deixa eu mexer aqui, peraí. São Lourenço, nós estamos. Nós estamos? São Lourenço. Rio São Lourenço é aqui, né? Deixa eu ver, Miracatu. A gente já passou por São Paulo, já São Paulo. Não, nós estamos aqui, São Lourenço da Serra. Aqui, ó, Panteirão, esse aqui é o nosso ponto. Já viemos daqui, ó. Viemos do Rio de Janeiro, atravessamos. São Paulo e Tapecerica da Serra já passamos, em Rum, Tapecerica. Estamos aqui em São Lourenço, aqui, ó, posto Panteirão 57. A gente volta isso aqui, ó. Vamos tocar daqui, ó. Jequiá, vamos parar em Registro. Daqui nós vamos tocar até Registro. E de Registro nós vamos tocar para Curitiba. Até o nosso destino. Hora do almoço, né? E olha o prato do nosso amigo aqui, ó. Uma chuleta, né? O senhor não é muito menor, não. O Paulinho também não. Senhor, vê a fartura, né? As pessoas pensam que a gente está na estrada passando mal, passando aperto. Olha só, uma chuleta com arroz, feijão, um vinho e uma salada. Né? Nesse dia, olha lá, mostra lá o...